Notícia que filho morreu pro pai é a pior coisa que tem. Tive que falar a verdade lá pro dono daquele morro. O cara ficou puto, pistola. Mas enfim, coloquei a culpa inteira num bonde lá do RD, que ele quis matar a mulher lá. Mas deixa quieto, depois eu dou um jeito nesse cara. O que acontece é o seguinte: cadê esse cara? Esse meu amigo aí das antigas disse que ia vir pra cá. Cadê esse filho da puta, rapaz? Ele disse que ia estar por aqui. Ai, meu Deus do céu. Ah, ali ó, finalmente tá vindo esse Salma Cebosa. Será que ele mesmo, cara? Deixa eu ver aqui. Ah, eu não acredito, rapaz. Grande Eric, grande Eric, grande Eric. E aí, Eric, véio, de boa? Tranquilidade, esse rapaz. Esse é Baba Negra? Tranquilo. O quê? Esse é o Baba Negra? Aí, isso, ó, mesmo. Quem é esse doidão aí, rapaz, hein? Esse aí é o Jaco, cara. É isso. Quem, esse doidão? Fala teu nome aí, parça. Cebolinha. Cebolinha. Salve, salve, Cebolinha. Tranquilidade. Aquele teu amigo tranquilo. Ali dentro ali. Quem é aquele ali? Tá com algum problema? É o Zeco, ele? Que tá me ajudando nas paradas todas, sacou? Pode crer, pode crer. Mas aí, ó. Tu tava preso, ô Eric? Eita. Tava preso. É fiquei doido, lá. Quebrou ali, ó. Mano, que isso? Eric. Tá mostrando o celular o doido ali, ó. Ô, Eric. Peraí, mano. Olha aqui. Tá vendo? Tá vendo? Tô. Parece que ele vai matar ele. Sério isso? É, na novela das sete. Liga não pro Paulo Negro, ele é louco. Ah, velho. Esquece esse cara aí, velho. Fala aí, ó. Te liga aí, Eric. Tu entrou em contato comigo. Tu não tava preso não, ô doidão? Que porra tava, foi essa? Tava, velho. Fiquei 4 anos em cana, velho. Ah, pode tu crer. Tu tava livre esse tempo todo aí? Hã? Tava livre esse tempo todo aí? Cara, tava livre uma ova. Tava preso, mas eu tava em outro presídio. Saí, voltei, tô conquistando a favela de novo pra mim. Conquistei um monte de favela. A cidade tá toda dominada, rapaz. Quem manda aqui na cidade sou eu. Tô mandando em tudo. Tem uns aos outros aí. Tem uns outros aí, ó. Tem uns outros aí que enche a merda do meu saco, entendeu? Do bondezinho tal de RD, entendeu? Um cuzão aí. RD? LD. RD. Isso aí. Esse maluco tava preso junto comigo. Que, rapaz? Tu tava junto com o RD, doidão? Tava, ele tava preso junto comigo. Tá doido. Ó. Oh. Eita. E encontrei ele no pátio várias vezes, ele negociando. Calamba. Teve uma briga lá no pátio com ele, com os malucos. Te liga. Ele tá... Caraca, tu tava naquele presídio então, não é não, Eric? Caraca. Sim, eu vejo aí. Ele. Ele falava direto com os amigos dele. Ah, Eric, faz o seguinte, calma aí, te liga só. O que tu veio me ligar? Tu me ligou pra eu vim aqui e a gente tá se encontrando. Qual é o teu ponto? Qual é a tua ideia? Saí da cadeia agora, tu sabe. Tô sem armamento, tô sem nada, parça. Preciso fazer um trabalho aí, preciso da tua ajuda. Aí tu procura aqui teu passo das antigas, né não? Óbvio. Vamos fazer o seguinte, ô Eric. Eu tô precisando de uns favorzinhos também. Aí a gente vai fazer o seguinte, uma mão lava a outra, beleza? Pode crer. Deixa eu ver aqui, ó. Já tem três aqui. Tem um Cebolinha, tem tu e o tal do Zeca ali atrás. Isso. Zeca Urubu, E vamos fazer o seguinte. Zeca Urubu, rapaz, fala. Esse nome Urubu não. Esse Zeca Urubu não é. Eu matei um Zeca Urubu um tempo atrás aí, cara. Só que o caboclo ele era da polícia. Não tem ligação nenhuma. Não. Esse aí era de boa, das antigas também. Tranquilo. Tranquilidade aí, Zeca? Tranquilidade. Beleza. Vamos fazer o seguinte então, ô meu irmão. Eu vou conseguir as armas pra vocês, mas eu vou precisar de 2 favorzinhos, perfeito? Só mandar. Só 2 favorzinhos. O primeiro é o seguinte, teus homens eles topam tudo mesmo? Tão.
Tu tem alguma grana aí sobrando pra gente juntar um bolinho assim de grana? Só tem uma grana. Beleza. Tem uma grana, tá, beleza, lá na comunidade. Beleza. Tá perfeito. A gente vai fazer um. A gente vai conseguir ainda hoje essas armas aí, não te preocupa. Mas ó, aí sim. Tu tem algum contato de alguém dentro da prisão? Alguém que tá lá dentro, alguém que eu possa confiar pra passar uma missão? Mano, até tenho. Tem uns guardas lá que fortaleceram, não, sacou? Eu não quero guarda, eu quero presidiário. Tu tem um contato de algum presidiário que eu possa mandar uma missão? Acho que eu tenho. O quê? O Zaka... Usar o quê? Zaka... Já, o jacaré. Jacalé, isso. Rapaz, o negócio é o seguinte, me passa o contato desse cara, beleza? Lá dentro desse presídio, com certeza deve ter celular, alguma coisa assim. Sim, tem. Me passa o contato desse filha da mãe... que eu tenho uma missão pra ele matar o RD, beleza? Mas você vai matar o RD dentro da cadeia? Dentro da cadeia. Não tem tá coisa louco, melhor. Ih, tá louco o quê, rapaz? Eu quero me livrar desse cara. Se tu era do presídio dele, tu conhece o pessoal lá, esse cara tal de jacaré aí, sei lá que porra é essa, esse cara vai matar porque eu vou pagar bem ele. Faz o seguinte, me passa o contato dele aí e, ó, te liga. Vem na minha cola aí, ó, vem na minha cola no meu carro que a gente vai planejar agora pegar essas munição, vocês querem armamento, não é? Isso mesmo, se armamento que vocês querem, armamento vocês vão ter. Me segue aí, vambora, entra no carro de vocês e me segue. Bora, Zeca, bora. Esse bolinho tá maior do que nunca. Meu bonde tá maior do que nunca, ó. Mais parceria das antigas aí, ó. O mano Eric aí junto com os malucos aí, o tal de Zé Curubu. Mano, esse nome Zé Curubu, caraca, velho. Esse tal de Cebolinha. Vou fazer o seguinte, eu ainda tenho um contato daquele militar filha da mãe. E eu vou entrar em contato com ele. E... ele vai ter o que merece, esse arrombado. Ele disse que queria dinheiro, não era? Pra pegar minha munição de... pra eu entregar minha munição de RPG? Pois é, vou pegar minha munição e ele vai pegar... não é grana não, ele vai pegar é bala no meio da testa. Esse viado. Ô, Playboy, tá no escuta aí, Playboy? E aí, patrão? Tranquilidade, Playboy. Tô na moita aqui, patrão. Tranquilo. Playboy, faz o seguinte, mano. Liga de novo lá pro sargento. E aí, Playboy? Tá chamando quem de paixão aí, Playboy? Cala a boca aí, parceiro. Fala aí, patrão. Liga aí, só confirma lá pro sargento que eu tô aqui já no local onde a gente marcou. E avisa de novo que eu tô com a grana dele. 500, meio milhão de reais, tranquilo? Beleza, avisa, patrão. Eu acabei de falar com eles, patrão. Não tem nem 2 minutos antes de você me ligar. Beleza, só avisa aí que eu já tô... Eles falaram que estão indo no lugar marcado. Patrão. Beleza, eu já tô esperando aqui. Vou desligar aqui, beleza, Playboy? Valeu. Falou. É nóis. Ah, meu parceiro, é hoje que esse sargento não me escapa, doido. Vou até ver aqui certinho aqui, ó. É esse local mesmo aqui que eu falei. Vou ficar só esperando ele chegar aí o quanto antes. Só ajeitar aqui meu carro aqui, peraí. Ai. Vou ajeitar aqui mais um pouquinho. Certinho, beleza. Opa! Acho que eles estão vindo ali. Deixa eu sair do carro aqui, ó. Acho que eles estão vindo ali. Opa. Calma aí. E aí, Barba Negra? Boa noite, sargento. Sargento, felicidade e satisfação em encontrar o senhor, sargento. O que é que tem de bom nessa noite aqui, Barba Negra? Sargento, na noite de hoje o que tem de bom é só alegria aqui pra gente. Eita, o senhor veio bem acompanhado, né, sargento? Olha só. Caraca, tá louco. Vai direto ao ponto, Barba Negra. Então, sargento, o que acontece é o seguinte. O senhor sabe que há um tempo atrás o senhor foi lá na favela e até eu tratei o senhor de forma errada, entendeu? Eu fui um pouco ignorante. Eu queria... pedir desculpa pro senhor, entendeu? Da forma como eu tratei, perfeito? O exército aqui da nossa cidade, entendeu? Desculpa aí, Barba áreas. Negra. Desculpa de qual é rola, Barba Negra. Vai direto ao ponto. Tá. Senhor sargento, o senhor trouxe a munição que o meu Playboy mandou pro senhor? Eu trouxe sim a munição. Munição de Barba RPG, Negra. Sargento. Munição de RPG. Certo. Trouxe certo. A quantidade tá vendo certa. Tá vendo aquela caminhonete ali, Barba Negra? Posso chegar próximo só pra dar uma olhadinha, senhor? Eu prefiro que não, ô Deleizudo. Pega a caminhonete lá e traz ela atrás de mim aqui. Aí sim, isso. Vai, Deleizudo! Vai, véi! Desculpa, Deleizudo, assim, tá? Não, tudo bem, sargento. Meu Deus do céu. Alguém traga a caminhonete aqui pra mim, fazendo favor. Ai, deixa que eu levo, senhor. Sargento, mais uma coisa aqui, sargento. Qual foi o valor que foi acertado com o senhor mesmo pelo... 2 milhões. Seu sargento,
senhor tem certeza que foram 2 milhões, sargento? 2 milhões, olha ali, Barba Negra. Chega mais pra frente aí, ô Bacalhau. Tá vendo que aqui atrás da caminhonete tem uma caixa de madeira? Tô vendo sim. Ali tem 180 munições. Caraca, é muita munição, sargento. Vamos fazer o seguinte, sargento. Então, acho que tá na hora de a gente fechar aqui o nosso... Exatamente, Barba Negra. Ô, vocês aí, ó, vão ajeitando tudo no caminhão lá que tem mais coisa, por gentileza. Certo. É, Barba Negra. Pois não? A minha parte do trato já tá cumprido, entendeu? Perfeito. As munições tá aqui. Agora, cadê os 2 milhões? O que eu vou ganhar recebendo, te entregando essas munições, Barba Negra? Senhor, o problema é o seguinte. É que, na verdade... Ai, não sei nem como é que eu posso falar isso pro senhor, sargento. Barba Negra, o que eu vou ganhar te entregando essas munições, Barba Negra? Seu sargento, o senhor ganha a sua vida pro senhor ganhar sua... Se eu entregar essas suas munições... Pera. Eu não entendi direito. Por acaso, você pode repetir? O senhor e o seu mini exército aí vai ganhar a vida. Eu tenho uma sugestão. Você tá ficando louco, Barba Negra. Calma aí, sargento. Você tá ficando louco? Calma, sargento. Você tem coragem de ameaçar um sargento-coronel do exército, Barba Negra? Calma, sargento. Olha. Calma. Deixa eu lhe explicar. Calma, rapidinho. Só um minutinho, sargento. Seguinte. O senhor tá com quantos aí? Tem 10 aí com o senhor? 12, sei lá. Tô vendo que tá cheio ali atrás ali o comboio. Vamos fazer o seguinte. O senhor me passa suas munições de RPG, armamento novo, se eu tiver. O senhor passa tudo que o senhor tem pra mim. E eu deixo vocês irem embora tranquilo. Você deixa. É uma boa proposta, sargento. Você continua me ameaçando, né, Barba Negra? Você não gosta da sua vida, né? Você vai fazer. Aí, sargento, passa logo. Pois é, eu vou te ajudar, entendeu? Vou te dar um passe livre para Papai do Céu. Morra, Barba Negra. Calma aí. Eita, vai, atira. Vai, atira nos caras, vai, fuzila. Vai, fuzila, tem dois ali atrás, vai, mata todo mundo, vai. Desce aí, geral. Bala. Não, na cara. Aí sim, chega geral aí, ó. Cadê Zeca, Ueli, cadê vocês, mano? Chega aí. Aí, ó, viu? Tudo saiu como planejado, rapaz. Negócio é o seguinte. Vambora. Vai, pode ir pegando aí, ó. Vamos levar isso tudo aí, ó. Leva esses caixotes aí, leva as armamentos, leva tudo lá pra minha comunidade, tranquilo? Deu tudo certo, hein, Barba Negra? Deu tudo certo, Eric, vem aqui comigo aqui no carro aqui, ó. Sobe aqui, entra aqui. Bora lá. Eu não te falei que ia dar tudo certo, rapaz, hein? GG, hein, mano? Aqui o planejamento é de primeiro. Negócio é o seguinte, esse sargento aí, ó, esse cara do exército aí já tava enchendo meu saco já tinha um tempo, perfeito? Peraí. Tá aqui. Escutei alguém... Peraí. Peraí, é o sargento? Tem alguém agonizando aí? Cadê? Ali, ó, sai do carro aí. Peraí, eu não acredito senão que esse cara tá vivo ainda aqui. Aí, isso aqui. Finaliza aí, ele vai. Sargento, o senhor ainda tá vivo, sargento? Depois de pegar um tiro na costa, rapaz, hein? Água. Pode finalizar? Calma aí. Ô, Eric, tem alguma coisa aí, mano? Pra gente poder ajudar o cara? Água. Pega. Faz o seguinte, ali no meu banco de trás tem um galão de gasolina. Pega ali, ele tá com sede. Água. Sargento. Eu avisei pro senhor. Água. Que era pro senhor aceitar o que eu tinha planejado pro senhor. Bebe água aí, passa. Dá água pra ele, Eric. Olha a água aí pro senhor aí, ó. Barba Negra. Fala aí, sargento. Tem algo pra te falar, Barba Negra. Fala aí, sargento. Finaliza esse merda logo, não, cara. Não finaliza ainda. Fala aí, sargento. Barba Negra. A gente tinha um trato. Me leva pro hospital que eu te perdoo, Barba Negra. Faz o seguinte. Você tá louco, rapaz? Fica no chão aí, maluco. Faz o seguinte. Eu tenho uma coisa melhor pra dar pro senhor, beleza? Foi o seguinte, eu vou levar o senhor pro melhor pronto de socorro que existe nesse mundo. Aí, ô Eric, manda ele pro inferno, vai! Entra aí, vamos embora, Eric. Bora!
Tá vendo como é que a gente... Deixa ele. Tá vendo como é que a gente cuida dos nossos inimigos? É desse jeito. Vai lá pra favela agora? Vamos pra favela agora. Eric, tem certeza que é de isso, confiança mano, esse tal de jacaré, né, rapaz? E o cara é bruto, véi. Vai querer matar ele, aceita coisa fácil, entendeu? Fácil de convencer ele. Tu trouxe a grana aí, jacaré? Tá aqui, tá aqui. Tá tudo aqui. Cinco mil, né? Ô, Eric, 5 mil pau. É isso aí mesmo. E olha lá. Tu conhece os guardas aqui? Rapaz, tem muito guarda aqui que tá na minha folha de pagamento, rapaz. Eu nem ligo quando tu passa, olha lá. Deixa eu ver aqui, ó. Já tem cara armada ali, hein? Relaxa. Deixa eu estacionar o carro aqui, vem aqui bem na porta. Ixi, aqui tá cheio de segurança diferente, hein? Deixa eu ver aqui como é que tá o movimento. Bora tranquilo, bora tranquilo. Fica tranquilo aí, ô Eric. Bom dia, bom dia, bom dia. Tudo bom, senhor? Oi, seu Barba Negra, o que você tá fazendo aqui? Opa, já me reconheceu? O que você tá fazendo aqui, seu Barba Negra? Tem segurança nova aqui. Falei. Calma aí, ô rapaz. Qual o seu nome, meu amigo, seu policial aí? Negrito. Ô, Negrito, o negócio é o seguinte, cara. Você pode conversar aqui comigo aqui rapidinho, só um minutinho, por favor, Negrito? Posso. Como é que tá a situação aí dentro aí da penitenciária? Tem muito policial do bem aí? Mais ou menos, entendeu? É, parece que tem uns presidiários brigando aí, entendeu? Aí o jacaré já tava querendo arrumar confusão com um cara novo aí, um tal jacaré? De... Jacaré? Aí, eu não falei! É isso que é o jacaré que tá falando, Edão? Esse daí é o cara que tem os cabelos gigantão, esse daí guarda. É, eu sei mesmo. Ele já tava querendo arrumar confusão aí com o novo presidiário, o RD lá. Aí, perfeito, cara. Perfeito, pode deixar. Ô, seu segurança, você poderia entrar aí rapidinho pra conversar com esse tal de jacaré? Eu não vou nem entrar num pátio nada, não. Eu só queria que o senhor entrar ali até a primeira cancela ali, que o senhor me chamasse pra poder conversar com ele, ter um diálogo, pode ser? Pra não dar muita confusão pro teu lado. Tá, peraí, que eu vou ter que desativar as câmeras aqui, se vira você. Faz o seguinte, desativa lá que eu vou ficar aqui com o Eric aqui. Olha aí, Eric, viu? Negócio é o seguinte, eu gasto muita grana. Tu não é procurado grana. Não, velho? Eu sou procurado, mas e eu gasto muita grana. Tu tá fazendo o que no presídio? Eu gasto muita grana com policial pra ficar limpando minha barra, entendeu? Na minha, porra, folha, louco, na minha folha de pagamento, Eric, tem polícia, tem juiz... Tem promotor, tem desembargador, tem chefe de polícia, delegado, tem todo mundo, cara. Tá falando alguma coisa lá? Olha, ó. Tá chegando, desativou aqui, ó. Vambora, segue aí, Eric. Fala aí, meu irmão. Já desativei, me segue aqui. Tranquilo. É isso aí, fica no fluxo aí, ô Eric. Fica no fluxo, meu parceiro. Tô com dinheiro aqui na cintura, hein. Fica aqui, Eric, não pode passar daí não, doidão. Tu é louco? Volta, caralho. Tu é doido, rapaz? Caralho, não sabia, tio. Não passa não, daqui não pode passar não. Ali, ó, tem segurança bem ali, ó. Só na torre ali olhando, rapaz, ó. Caraca, velho, lá. Não era a primeira cela que ele ia vir? É, tem que esperar. Cadê esse jacaré, rapaz? Olha lá, ele mesmo. Tá vindo ali, ó. Ele ali, é? Isso. É, bate mesmo com o que vocês falaram. Um cara forte aí do cabelão, aí, ó. É esse mesmo. Baba Negra, vem aqui. Não, rapaz, tem a torre ali, doidão. Tu é louco, manda ele vir pra cá. Vem aqui, pode vir. Vem aqui, caraca. Pronto, agora o senhor pode conversar com ele. O senhor tem 5 minutos, beleza? Não quer ir no canto não, ô Baba Negra. Vou fechar o portão aqui pra ele não fugir. Jacaré, tranquilidade, jacaré? Ó, Bruno. Jacaré, o negócio é o seguinte, meu parceiro. Tô sabendo aí que tu tá com mais desavença aí, umas confusões, umas brigas aí com o pessoal aí dentro. Confere. Aham. E eu tenho um serviçozinho pra tu aí, cara. E esse serviço requer muita grana. Ô Eric, mostra aí o bolinho aí, por favor. Aqui, rapaz. 5 mil pau. Aqui, pega aqui, parceiro. Aí, dá grana pra ele aí, dá grana pra ele aí. Tá aqui. Os caras tão andando aí. Aí, certinho. Tô certinho aí, meu amigo. Vou guardar aqui, certinho. Negócio é o seguinte, não interessa como tu vai fazer isso, ô jacaré. Eu só quero a cabeça do RD, beleza? Tá bom. Tô pagando caro, 5 mil conto é grana, meu parceiro. E ó, olha essa finaliza direito esse cara, entendeu? Que esse cara tem mania de falar que morreu, mas não morreu, entendeu? Beleza. E te digo outra, jacaré. Se tua missão falhar, quem vai morrer vai ser tu, rapaz, tá ligado? Beleza, então. Tá, pode meter o pé. Aí, ô segurança! Oi. Tira a gente dessa merda aqui agora, doido. Abre lá as cancelas lá.
Aí, ô, Eric, deu certo a primeira parte, hein? Liga aí, tu acha que vai dar certo isso aí, mano? Cara de confiança? Mano, eu não sei quem é esse rei de direito, mas eu quero ele morto, se ajuda tu, velho. Não, não te preocupa. Não te preocupa que esse cara é nosso inimigo. Cadê o doidão? Olá, olá. Tá voltando pra cela. Vou lá, segurança. Desativa lá a porta pra nós passar, rapaz. Vamos lá, vamos lá. Só esperar ele morrer agora, hein? É, só esperar. Vambora, vambora, vem. Vem no fluxo aqui, meu parceiro. Caraca, doidão. Caraca, doidão. Falou, guarda. Valeu, guarda. Valeu. Depois manda o cara lá dar uma atualizada no salário, entendeu? Que tá difícil aqui. Ô, meu irmão. O Playboy não tá pagando você certo, não, rapaz? Não, da última vez ele só trouxe balinha pra gente aqui. Como assim? Não trouxe o envelope. Beleza, pode deixar, segura. Vou falar com o Playboy lá pra agilizar o pagamento de vocês, tranquilo? Obrigado, viu, seu babaninho? Ixi, esses outros caras aí, ó. Espero que esses caras não façam nada. Vambora. Vamos pra onde agora? Bora, vamos voltar pra favela, pra comunidade, beleza? Vamos voltar. Só bora. Tem que arrumar aquelas armas que a gente roubou do exército. Vambora.